O trânsito costuma dar muita dor de cabeça aos motoristas em alguns horários, como agora, em que muita gente está saindo para trabalhar, é horário de pico, um local onde sempre há um fluxo intenso de veículos e muitas reclamações é lá na Ponte da Amizade entre Teresina e Timon. Ao vivo, nosso repórter Tony Black vai falar mais sobre esse assunto para a gente aqui no Balanço Geral amanhã. Vem para cá, Tony Black. Sei que você pegou chuva, não é isso? Como é que está a situação por aí? É muito fluxo? Já estou vendo um congestionamento aí atrás de você. As informações são suas. Muito bom dia mais uma vez, Tracy Oliveira, minha preferida apresentadora. Olha, você disse tudo, nós estamos aqui na cidade de Timon, no estado do Maranhão. E aqui, olha, nesse momento o trânsito, olha lá, ele está lento nesse momento, mas está fluindo normalmente. A lentidão, é claro, a chuva ajudou essa lentidão aí, a chuva, ela atrapalhou um pouco. Aqui a gente está saindo de casa, ainda há pouco nós estávamos debaixo de um posto aqui de combustível. E aí, aglomeração principalmente de motoqueiros, porque moto na chuva não combina. Mas nós vamos falar exatamente, olha, aqui onde você vê essa passagem, ela está aqui bloqueada, era a passagem que se fazia antes desse trânsito aqui mudar para o outro lado lá, ou seja, o retorno ficou aproximadamente aqui, distante cerca de uns 200 a 300 metros. E aí a reclamação é grande por parte dos motoristas, mas nós estamos com quem entende de trânsito, o Ciomar de Souza, ele que é o homem forte do trânsito, vai explicar para a gente. Superintendente, bom dia. A reclamação aqui dos motoristas é que está sendo o percurso mais longo, por isso as filas estão acontecendo. Ou o senhor não acha que é isso? Bom dia. Bom dia, Tony. Bom dia a todos os telespectadores da TV Antena 10. Tony, o que acontece é o seguinte. Hoje, a frota de Timon nos últimos anos aumentou bastante. Hoje nós temos uma frota em torno de 60 mil veículos, em torno de um terço da nossa população. Então, os congestionamentos nesse horário, nos horários de picos, realmente tendem a ser maiores. O que nós fizemos, a intervenção que nós fizemos exclusivamente aqui na Ponte da Amizade, que tinha um retorno próximo à ponte e o trânsito travava bastante, foi mudar esse retorno para o prolongamento da Avenida Piauí, para que as pessoas entrem de forma mais ordenada, né, na Ponte da Amizade. Nós sabemos que temos uma ponte com capacidade limitada, que hoje não suporta a quantidade de veículos que nela passa, um trânsito flutuante muito intenso nesses horários. Então a gente mudou esse retorno para que as pessoas possam entrar de forma mais ordenada, para que o trânsito possa fluir um pouco melhor. Porque no trânsito ou você tem acessibilidade ou você tem fluidez. Então é melhor, às vezes, um trânsito um pouco mais lento, mais que o trânsito flua, do que uma acessibilidade próximo à ponte, por exemplo, aqui, e um trânsito todo o tempo travado. Então nós fizemos essa mudança para que o trânsito possa fluir um pouco melhor nesse horário de pico, principalmente. Depois desse horário de pico, o retorno volta normalmente a funcionar. A que horas realmente volta a funcionar, superintendente? Depois de 8h30 da manhã, porque o horário de pico é entre 6 e 8h30 da manhã, então a gente faz essa intervenção para que o trânsito flua um pouco melhor e após esse horário o retorno é liberado normalmente. Então aí o senhor acredita que melhorou exatamente essa posição, ou seja, da ponte sobrecarregada? Isso, exclusivamente aqui na Ponte da Amizade nós tivemos uma melhora significativa nessa travessia. Com essa intervenção que nós fizemos, nós deixamos o trânsito um pouco mais rápido e essa passagem da ponte se torna mais tranquila nesses horários de pico. Tá certo, muito obrigado, superintendente, ele que dá aí, portanto, os esclarecimentos por parte do trânsito. Mas você sabe, Tracy, que quando aumentam qualquer coisa no percurso que a gente fazia, se aumenta, meu amigo, aí não tem como não reclamar. Olha, a gasolina tá indo embora mais rápido, o óleo tá indo embora mais rápido. Mas, como disse o superintendente, exatamente, vem aqui, Souza, para melhorar o fluxo aqui. Mas olha só, saiu aí de onde nós mostramos e vai aqui cerca de 200 a 250 metros. E aí, a reclamação por parte de quem está em quatro rodas ou mesmo em duas rodas. Olha o trânsito aí, Tracy, minha preferida, volto com você, comandando aí, que eu fico por aqui.
Obrigada, Black, pelas informações. Realmente está aí o registro desse congestionamento. A gente recebe muita reclamação. A gente sabe que os órgãos aí de fiscalização, de legislação, fazem toda essa mudança, tudo muito calculado. E realmente o resultado disso, às vezes, é a longo prazo, né? Gera um congestionamento danado, ainda chovendo, a situação fica ruim mesmo. Diariamente a população reclama desse trecho em específico. Tá aí, ó, fila quilométrica, a pessoa gasta aí pelo menos uns 20 minutos, 30 minutos esperando para passar. É realmente algo complicado. Se não resolver, cabe às autoridades repensarem essa situação e melhorar o fluxo, o tráfego aí nesse local.